Oh, e aí, como é que tá o Playboy? Tá lá, se cagando de medo, chorando, chorando toda hora. É chorão. É chorão mesmo. E aí, você vai fazer o que? Daqui uns dois dias a gente resolve. Certo. Olha lá, de olho nele lá, de olho nele lá. Eita. Oi, Augusto. Gabriel foi sequestrado. O quê? É isso que você ouviu. Gabriel? Tô te avisando, porque você é mãe. Não, Augusto, Gabriel, meu filho, não, pelo amor de Deus, como que isso vai acontecer, Augusto? Ei, calma, calma. Como que eu vou ter calma, Augusto, diante de uma situação dessa, Augusto? Já tô resolvendo tudo já. Calma, tá tudo resolvido já, calma, calma. Augusto? Motorista sem segurança, sem nada. Parou, termina de sair pra poder cuidar dos pratos. Como é que vocês fazem as coisas? Vocês são um bando de responsáveis. Você tá no Augusto, eu não tô com paciência. Meu filho saiu da escola, até agora não apareceu aqui em casa. Gabriel foi sequestrado. O quê? Meu filho? Sequestrou? Quem sequestrou meu filho? A culpa é sua, Rodo. Calma, calma, Leti, calma. Que calma, Augusto, que calma. Eu tô aqui pegar o dinheiro, porque não tenho dinheiro. Pega, faz. Pega a casa toda, leva tudo, eu quero meu filho. Como é que você faz isso? Tá vendo que a culpa é sua? Eu falei que Gabriel não podia sair sem motorista de segurança, não. Você sabe muito bem que Gabriel não gosta de ninguém no pé dele. Não gosta de segurança. A culpa é sua, sim. Se você tivesse feito como eu mandei, não tinha acontecido isso. Agora meu filho tá sequestrado. Calma, tenha calma. Augusto já está resolvendo isso. Quer resolver o quê? Sai da minha frente, Haroldo! Sai da minha frente! Meu Deus! Ah, consegui, Augusto! Pega tudo! O que é? Quanto foi que eles pediram? Eu não sei ainda não, não sei, tô resolvendo ainda. Mas deve ser dinheiro, pra sequestrar Gabriel, deve ser dinheiro. Dá. Eu já vou indo já, já vou indo. Dá notícia, Augusto! Tá bom. Haroldo, seu imprestável! Fica aqui do meu lado, nem nessas horas tu quer ficar perto de mim. Mas foi a senhora que mandou sair daqui. Então sai da minha frente, Haroldo! Ai, meu Deus! Mãe? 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 Clara, minha filha, você se lembra da carta que eu lhe dei? Você só pode abrir aquela carta se alguma coisa acontecer comigo. Para, mãe, que não acontece nada com a senhora. Mas se alguma coisa acontecer comigo, mas Clara... Mas não vai acontecer. Minha filha, calma. Se alguma coisa acontecer comigo, você só pode abrir aquela carta com Gabriel e Augusto. Ô, mãe, de qualquer jeito eu vou abrir. É só aparecer Gabriel e Augusto, é porque eu acho. Não, Clara, não é dessa forma que as coisas vão ser. Se alguma coisa... Você me prometeu isso, Clara. Se alguma coisa acontecer comigo, você abre aquela carta pra essas duas pessoas. Filha, eu tô me explicando pela última vez. Se alguma coisa acontecer comigo, só pode abrir aquela carta pra Gabriel e Augusto. Tia Maria? Mãe, tá aí? Não, eu tô em casa aqui, ela não tá em casa. Eu tô preocupada com ela. Tá bom, vou esperar até o final da tarde. Se ela não aparecer, eu vou na casa de Arlete. Tá, tchau.
E aí, playboy? Toma uma louca que mandaram te dar aqui, ó. Tu tá dando é sorte. Os que eu cuidava nem água bebia. Se você quiser ainda ver Gabriel vivo, vem aqui casar agora. Fala! Fala o que foi que você fez com meu filho! Para de gritar, Arlete. Baixa essa bola. Quem tá no comando da nave agora sou eu. Você vai fazer o que mandar. Se você quiser ver Gabriel respirando outra vez, você vai fazer o que eu mandar. O que é que você quer? Fala! É dinheiro, não é? É dinheiro que você quer? Quanto é que você quer? Fala! Dinheiro agora não é tão importante, que eu quero mesmo ver você apodrecer na cadeia. Como é que eu vou apodrecer na cadeia se eu não fiz nada? Foi você quem tirou o André desse mundo? Claro que foi eu. Se você não tem coragem, hein? A corajosa sou eu. Hein? Quem é fria sou eu. Quem articula sou eu. Você nunca prestou pra nada, Arlete. Você não sabe nem o que é riqueza. Tem, não sabe usar. Fica usando esses vestidos cafona. Essa bolsa velha. Quer. Toma jeito de gente. Imundo é você. Você faz isso com uma criança, com meu filho. Meu filho! Você nunca prestou pra nada, nem pra criar ele. Você é uma ex-presidiária. O que você fez com o pai dele? Falou tudo. Gostei. Ex-presidiária, mas presidiária não sou mais. Sou a cidadã brasileira, tenho o direito de vir onde eu quiser. 17 anos pra você foi pouco. Por toda a maldade que você fez. E 17 pra você vai ser como, hein? Eu saí intacta de lá. Agora você não sei se vai ter esse pique não, viu, Arlete? Como é que você vai me colocar lá dentro se eu não fiz nada de errado? É simples! Se você quiser ver Gabriel vivo, você vai fazer do jeito que eu tô pedindo! As regras do jogo, quem dita agora sou eu! Ou você não ama Gabriel? Hein, Arlete? Fala! Claro que eu amo meu filho! Claro que eu amo meu filho! Você não estaria aqui me humilhando na sua frente, querendo saber o que você quer? Vamos lá. É o seguinte. Preciso passar para Augusto a imagem minha de boa menina. Preciso ter a confiança de Augusto e de Gabriel também. Porque eu preciso tomar aquela casa que é sua para mim. E dar uma pintura, né, que tá cafona. Venhamos e convenhamos, o dinheiro não te ensinou nada. Que mulher que não tem mordemia nenhuma. Que mulher que não tem gosto bom nem paladar! Só tem dinheiro, mas não sabe usar, Arlete, toma jeito. Augusto vai muito acreditar em você. Vai! Do jeito que eu vou fazer, vai! Pra você ver Gabriel vivo, respirando, é simples. Vamos simular uma discussão onde você vai rotar, cuspir, vomitar em cima de mim. Que você foi a culpada pelo que aconteceu com o André. Que eu fiquei preso esses anos todos, inocente! Você articulou isso tudo, não é? Isso aí todo mundo sabe. Só não quer acreditar com seu próprio. Mas só quer que prove você, Janaína. Janaína não existe mais. O que você fez com Janaína? O que é que eu fiz com Janaína? O que é que eu sempre faço, hein? O que é que eu sempre faço, Arlético? O que atravessa no meu caminho? Monstro. E com Gabriel não vai ser diferente. Basta só você fazer o que eu mandar. Eu vou ligar no telefone pra gravar e vamos começar em um. 1, 2, 3. Você vai rotar na minha cara que você foi a culpada. Você vai rotar na minha cara que eu fiquei presa inocente. Você vai rotar na minha cara que tomou tudo que era meu. Você vai rotar na minha cara que o André amava eu.
Você vai ter que fazer isso. E se você não fazer isso, bau, bau, Gabriel. Vou botar pra gravar. Tá gravando. O que é que você veio fazer aqui em casa? Sai daqui, Arlete! Me deixa em paz! Deixa eu viver minha vida! Que vida? A vida de uma ex-presidiária? Achei poucos 17 anos que você passou engaiolada. Fiz mesmo. Fiz tudo o que eu podia com o André. Dei fim, acabei com tudo. E quem levou a culpa? Você! Que é isso que você merece? Esse tipinho de vida, porque você é um tipinho de gente. Mas um dia todo mundo vai saber a verdade. Eu vou conseguir provar minha inocência. Quem vai acreditar em você? Te enxerga, te enxerga. Que Augusto nunca vai te dar uma oportunidade. Gabriel nunca vai parar pra prestar atenção em você. Lave a boca, vai falar do meu filho. Lave você, ó, seu odor. Gabriel sente seu odor de longe. Gabriel foi acostumado com tudo do bom e do melhor. É mentira! Gabriel me ama! Assim como você disse, ah, André, sou apaixonado por Rita. Cadê André? Tá aqui? E quem parou? Não tá, porque você tirou ele do mundo. Prova, porque você apertou aquele gatilho. Prova, você tem prova? Você tem provas? Você viu tudo que eu sou capaz de fazer. Isso aí. Gostei de ver, Arlete. É desse jeito. É simples. Olha que legal. Agora eu vou mostrar essa gravação para Augusto. Para Gabriel. Mostrar quem realmente é a Arlete. O que é que a Arlete fez esses anos todos, hein? Que eles não sabiam. Não tem problema, meu filho. Me leva no lugar dele. Faz o que tu quiser. Deixa meu filho. Até pensei em dar fim nele, sabe? Mas ele é muito útil. Que tipo de mãe é você? Nossa. Agora sai da minha casa! Sai da minha casa! Tu fé em Deus. Isso tudo está errado. E não esqueça, viu? Ei! E você agora tá aqui, ó. Na palma da minha mão. Agora sai! Sai!